quando chega o verão, é um desassossego por dentro do coração. Quem ama sofre, quem não ama sofre mais. Sofre a menina, sofre o rapaz. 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 E canário que muda a pena dói. Amor que muda de pena dói. Canário que muda a pena dói. E amor que muda de pena dói. E tome chato, mariquinho, e tome chato, sadefim, e tome chato. E tome mais. E tome shot, mariquinha, tome shot, sai da pique, tome shot, e tome mais. É canário que muda a pena, dói. Amor que muda de penas, dói. Canário que muda a pena, dói. E amor que muda de penas, dói. Pode morrer nessa janela, não, e nem te ligo, e nem te ligo. E agora que arranjei outra mais bela, tô de mal contigo, tô de mal contigo. Por mim pode morrer nessa janela, não, que eu nem te ligo, nem, que eu nem te ligo. E agora que arranjei outra mais bela, tô de mal contigo, tô de mal contigo. Tu vais aprender como é bom chorar, é bom fazer um coração se machucar. Tanto mal que me fizeste, tanto bem que só te fiz. Perdi a paciência. Foi vai, pai, sei que eu sou. Eu sou é feliz. Ninguém pode morrer nessa janela. Eu nem te ligo. Eu nem te ligo. Ah. Eu nem te ligo. E agora que arranjei outra mais bela, tô de mal contigo. Tô de mal contigo. Bem. Por mim pode morrer nessa janela, que eu nem te ligo, nem, que eu nem te ligo. E agora é que arranjei outra mais bela, tô de mal contigo, tô de mal contigo. Acho que cheguei numa época em que Gonzaga já estava quase parando, e eu dei sorte assim, no sentido de caminhar no, na direção do forró choro, porque era muito comum a gente tocar os baiões mais lentos, mais liso, como esse aqui é. Era um tipo de baião que Manuel Macedo tocava muito, e o Noca, inclusive, herdou o estilo de Manuel Macedo. Era um senhor que vivia no Rio de Janeiro, eu conheci muito, e ali na Marinque Veiga, e o Noca estava sempre lá na Rádio Marinque Veiga, e estava sempre vendo Manuel Macedo tocar esses baiões assim, liso. E aí, depois, quando eu comecei a fazer os forrozinhos, eu antes já tocava o tico-tico no fubá, brasileirinho, tudo em ritmo de forró. Aí ficava, o chorinho ficava, não era muito comum a gente tocar com zabumba, tocando choro, tocando samba. Então, passando essas músicas, né, assim para o forró. We'll be right back.
Esse tipo de música, toda assim, no forrozinho ou no baião, que Gonzaga ainda não tinha lançado forró. E aí, que foi Gonzaga também que começou a mudar a batida do baião. Ele tocava liso, o baiãozinho, e aí começou a gravar os forrós, como Forró no Escuro. As letras foram mudando e ele foi mudando a batida do forró, porque vocês sabem que é diferente. O baiãozinho que ele está tocando, toca um... Esse é o baião, tá vendo? Forrozinho. We'll be right back.
mestre Dominguinhos. Dominguinhos, o senhor tem saudade dos Três Pinguins? Ah, eu tenho porque, como eu era muito novinho... 8 anos, né? Era. E andava tudo bonitinho. É, tudo vestido de pinguim mesmo. Era uma bequinha branca, uma gravatinha borboleta, uma calça preta. E aí parecia um pinguim mesmo. Mas, você sabe, né? Pinguim no Nordeste não pode dar certo. É muito quente. Acabou logo. Igual aquela história que tem o urso polar, né? Que gosta de... O urso polar gosta de neve, de frio. E o urso bipolar gosta de... neve também gosta do sertão. Urso bipolar. Mas essa história do pinguim é um grupo que o Dominguinhos tinha com dois irmãos. Quando tinha 8 anos de idade, foi aí que ele conheceu o Luiz Gonzaga, né? É, foi nessa fase. Porque ele não estava sabendo o que é os pinguins. Foi nessa fase, Dilson, porque o Gonzaga apareceu, não sei de onde, que eu também não sabia nem quem era. Com 8 anos a gente não ouvia rádio, né? Quem tinha um rádio naquela época era aquele rádio que some o som e tudo. E também tocava Carlos Galhardo, Vicente Celestino, Dava de Oliveira, aquilo tudo. E Gonzaga ainda estava lutando para fazer o nome dele lá no Sul, né? Para o Nordeste não precisava muito não, mas para lá estava precisando mesmo. E aí botaram a gente para tocar para aquele cidadão, e era ele. Aí ele foi, rapaz, deu um bolo de dinheiro, e o mais importante de tudo, deu foi o endereço dele. Essas coisas ditadas por Deus mesmo, porque... aquele homem ia dar o endereço para 3 meninos, né, em Garanhuns, minha terra. E aí, rapaz, saímos dali, voltamos para a porta do hotel, Tavares Corrêa. Tinha uma senhora, Almerinda, que disse, vocês não querem estudar, não, eu tenho um colégio lá em Olinda, em Pernambuco. Se vocês quiserem ir para lá, é internato e externato. E a senhora fala com o pai, fala com minha mãe, que pode ser que ela deixe. O pai deixou na hora. Aí nós viajamos para Recife, ficamos lá internos. Aí foi aí que a gente aprendeu alguma coisinha, né? Aí ela, foi aí que apareceram os Três Pinguins. Que ela ajeitava a gente, vendia o showzinho, entendeu? Fazia um precinho lá, um cachezinho, cobrava. Arnaldo Moreira Pinto, que era o dono da Rádio Clube de Pernambuco, deu uma sanfoninha de 48 baixos para a gente. E aí Moraes começou logo a tocar. Aí fizemos muita festinha de criança, tocava naqueles programas de auditório, ganhava os prêmios e tal. E aí nós ficamos famosos ali em Recife, naqueles programas de Fernando Castelão, programa da vovozinha com Alcide Teixeira. Rapaz, foi uma fase muito boa da minha vida. E seu pai tocava também o Chicão? É, né? Mestre Chicão. Ele afinava. Chicão, afinava o instrumento também. E tocava muito, 8 baixos. Tocava bastante. Meu pai tocava frevo, samba e choro, porque baião naquele tempo ninguém falava. Falava em samba, né? Muito samba. E aí, eu me lembro até de um samba que Lula Preto cantava, que era um dos ajudantes de meu pai. Ele cantava um samba. De molir o chalé onde ela morava, para construir um bangalô. Na hora da mudança ela chorava, ninguém sabia pra onde ela se mudou. Eu fiquei quase louco, com vontade de chorar. Alegria na casa de pobre dura pouco, coitadinha, por isso que ela se mudou. Pai, eu tinha 8 anos, ainda me lembro dessa letra, que ele cantava com os sambas do meu pai. Lá meu pai era 2 cantores, já tinha inovado naquele tempo. Eram Lula Preto e Benedito. Não precisa dizer que é preto também, né? Benedito. Está lá até hoje em Garanhuns, 70 e tantos anos. E aí, o Benedito, meu pai tem um conjunto, era Ota no. Ainda me lembro até o nome, no banjo. Meu pai botava a gente para tocava tamborim. E Lula Preto tocava pandeiro e Benedito tocava tambora. Uma tambora. Né? Que esses trios, assim como o trio Iraquitã, etc., sempre usaram nas suas apresentações, né? Eles chamavam de tambora. Era o que andava, botava o instrumento na cabeça e fingia que estava vendendo. É, ele passava num... Quem era ele? Era o Lula. O Lula. É, botava assim na... Lula Preto. Não pode confundir. Aí botava na cabeça
E ele saía, quando achava um povoadozinho, bolo, e olha o bolo, bolo, cocada, tapioca, ensopado e bolo de arroz. Aí o povo saía todinho para olhar, ele com a tambora na cabeça. Era só um tambor na cabeça que ele fingia, que era um balá de bolo. Ai, meu Deus do céu, mas rapaz, a vida traz essas coisas todas. E nós estudamos, viu, disso, um pouquinho que nós aprendemos. Era uma época de peia mesmo, que qualquer errinha a palmatória comia no centro. E aí, não sei como eu arranjava para depois tocar, né? Porque a mão ficava inchada. Seis batidas daquele aí. E tinha uma negona chamada Augusta, que a nega, quando pegava a gente, minha Nossa Senhora, tinha um menino chamado Genésio que já vinha chorando por atacado. Era quem menos apanhava, que ele era sabido. Ela batia logo nos três de uma vez, quatro. Rapaz. As tome sola. Tem uma história, a história da vida de Dominguinhos. É muito, muito bonito ouvir isso. Essa lição de vida. E como foi realmente aconteceu? O mestre, outro mestre, Luiz Gonzaga, apadrinhou, né, esse sanfoneiro na época com 8 anos. E graças a Deus o Brasil ganhou um dos maiores músicos e compositor também, né? Ele é mestre não só na sanfona, mas na composição também. E ele vai mostrar algumas parcerias dele aqui com a Anastácia, que com uma curiosidade, compuseram juntos 199 músicas, né? 210. 210 já? Ela me falou outro dia. Aí foi? Foi, disse, ó, Domingo, nós fizemos 210 músicas, fora a fita que eu, com raiva de você, mandei jogar fora. Que ela tinha uma caixa cheinha, digo, mas tu é besta. Porque outra vez que ele esteve aqui, ele disse, Dilson, está faltando só uma parceria, só uma música com a Anastácia para completar as 200 músicas. A pessoa, 200 músicas, todas bonitas, belíssimas. E agora ele está dizendo que são 210, segundo ela. É, segundo a Anastácia, então, com certeza ela sabe. Com certeza ela sabe. As letras, né? Foi ela que fez. Ela tinha uma facilidade muito grande, que eu chegava com a melodia, rapaz, e ela baicava o caderninho na perna e já ia escrevendo a melodia, a letra. Mas tem uma que eu achei, fiquei impressionado, com a competência da Anastácia, e sua também. Você estava no hotel, no quarto, né? Tocando a sanfona e ela ouvindo. Do outro. Foi o primeiro baião que nós. Primeiro baião, mostra pra gente. É. Lembra aqui um pedacinho. Eu de repente vi surgir no meu caminho amor tão lindo assim e cheio de carinho. Dentro de mim vivia tamanha solidão, mas expulsei de uma vez do coração. Agora na tristeza não resta nem lembrança, um mundo de amor cheinho de esperança. Agora é só cantar paz no meu coração. Adeus tristeza, adeus solidão. Adeus, tristeza, adeus, solidão. Só cantar paz no meu coração. Adeus tristeza, adeus solidão. Adeus tristeza, adeus solidão. E outro. Os acordes da sanfona vou tentando esquecer. Quem eu amo está tão longe e eu não sei quando vou ver. Vou chorando minhas mágoas. Até quando eu não sei,
é verdade que eu amo mais. Ai, de amor, eu morrerei. Traga-me um copo. Meus olhos pedem teu olhar. Que falta eu sinto de um bem. Que falta me faz um choró. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Vamos nós! Eu só quero um amor. Xodó pra mim, do meu jeito, assim, que alegre o meu viver. Amanhã muito cedinho,
meu mano levantar. Acendei o candeeiro, começou a se arrumar, dizendo bem baixinho: mano, eu vou viajar. Tu toma conta de mãe, diz pra ela não chorar. E lá na curva da estrada eu vi meu mano acenar. Adeus, mano. Adeus, mano, ai, ai. Adeus, mano, a benção, mãe, ai, ai. Virgem Maria, mãe do Senhor, tudo morreu, tudo murchou. Peço pra Deus, Pai no sertão, traz meu irmão, acabe esse horror. Não quero ouvir nunca mais o mano outra vez gritar. Adeus, mano, adeus, mano, ai, ai. Adeus, mano, a benção, mano, ai, ai. De novo. Adeus, mano, adeus, mano, ai, ai. Adeus, mano. Na pressa que eu tava, não pude esperar. Eu vivo seguindo pra outro lugar, aonde a tristeza não saiba que eu fui e a felicidade vá lá. Me pegue de novo no colo, me faça de novo um menino. Não deixe que eu morra de medo, não deixe que eu morra sozinho, durma sozinho. Vida em que a gente presta atenção, vê que nem tudo no mundo carece de explicação. Sendo assim sou mais forte, e vendo assim sou mais eu, e vou vivendo apesar do amor que você não me deu. Essa dor que mora em mim não descansa e nem dorme cedo. O retrato da minha vida é amar em segredo. Não quer saber de mim e eu vivendo da tua vida. Deus no céu e você aqui, a esperança é quem me abriga. Esses campos não tardem florir, já se espera uma boa colheita, e tudo parece seguir fazendo a vida tão direita. Mas e você, o que faz? E não repara no chão, por onde tem que passar, e pisa em meu coração. O teu beijo em meu
ser teu homem, teu menino, ser amado de tudo. Mas a gente vai deixando essas canções assim, meio de lado. Aí lembra a introdução e não lembra a letra. Mas a introdução ajuda demais. E aí vem e chega. Gilberto Gil. Sim. Parceria. É, nós fizemos Abrir a Porta. Lamento Sertanejo. Lamento Sertanejo, que foi uma música assim, muito especial, que eu já tinha feito nos anos 67. Depois, com o correr do tempo, a gente fez amizade e eu passei uma fitinha cassete para ele. E ele lembrou-se das origens, né? Porque o Gil é ali do interior, de perto de Conquista, de Vitória da Conquista. E ele foi fundo. E também ele lembrou do tempo que ele era sanfoneiro. Que é incrível, o Gil tocando violão, ele tem uma jogada que ele faz no violão, que é o fole da sanfona. Direitinho, rapaz. Que ele faz aquelas coisas dele lá, quando ele cantava aqueles forrozinhos, né? Aquelas coisas dele. Ele lembrou desse tempo todo. E recentemente nós fizemos uma outra música também, muito nova, que está no DVD dele novo, está no CD. Mas como eu não sei ainda a letra, a música às vezes eu me lembro. Mas Mas, olha, deixa eu dizer aqui para você, Deus, eu estou muito feliz de estar aqui em Fortaleza e poder, mais uma vez, tocar aqui nesse programa que tem o capricho de apresentar quem está começando, quem mexe com a música nordestina, a música de raiz, de um modo geral, sem separação. Isso eu acho muito importante e fico muito feliz. E gostaria que você tivesse muito apoio, porque você está aqui no Canal 5, né? E depende de muito apoio. E eu fico muito feliz. Veja aqui uma placa, um TVC, Governo do Estado do Ceará. Pois é. Vamos ajudar, né? Precisa muito. A cultura precisa desse apoio. Não é só placa não, sabe? Precisa muito. Hoje a sanfona chora de saudade de um dos sanfoneiros considerados mais importantes do país. Depois de 6 anos de luta contra um câncer de pulmão, faleceu ontem, aos 72 anos, José Domingos de Moraes, o nosso querido Dominguinhos. Aqui em Fortaleza, a notícia da morte do sanfoneiro foi sentida por muitos músicos próximos a Dominguinhos. Além do grande talento musical, todos ressaltam o simples e humilde ser humano que ele era. Dominguinhos é uma figura humana muito carinhosa, as pessoas, generosa. Ele estava com esse problema e também com uma pessoa muito ligada a mim, que foi a minha esposa, estava com esse mesmo problema. E a gente conversava sobre isso também, né? E a forma como ele encarava a situação dele e passava isso para mim, isso me fortaleceu muito também. Ele era muito carinhoso com as pessoas, né? Você não via ele subir o tom de voz. Esse lado dos Dominguinhos é que, assim, que me dá uma saudade maior ainda, né? Porque a música a gente vai estar ouvindo sempre que puder. Qualquer hora você pode pegar um disco dele, um CD e ouvir. Mas esse convívio, essa coisa carinhosa dele como ser humano, como pessoa, vai fazer falta muita gente. Todo sanfoneiro que se preza é fã de Dominguinhos, né? Ele realmente é um mestre, um professor, um pai musical, uma pessoa que agregava os amigos, que sempre manifestava o desejo de se tornar amigo. Quando estava fazendo show, que ele sabia que tinha um sanfoneiro, ele chamava. Então é uma pessoa maravilhosa, um ser humano, acima de tudo, ímpar, e um artista
de uma grandiosidade, do tamanho da sua simplicidade. Dominguinho, para mim, foi um dos maiores acordeonistas do Brasil. E Dominguinho tanto tocava sanfona demais, como era uma boa pessoa, boa gente. Uma pessoa fora de série, como também cantor, um grande cantor. Era completo, Dominguinho era completo. Através de Dominguinhos eu conheci o seu Luiz Gonzaga, que depois, ele me apresentou ao Brasil através de programas de projeção nacional, já como afiliado dele e do próprio seu Luiz Gonzaga. Fui morar nos Estados Unidos tocando sanfona, toquei na banda do Fagner, da Marisa Monte, gravei com o Zé Ramalho no projeto Eu Sou Todos Nós, Geraldinho Azevedo no Raízes e Frutos. Isso tudo eu estou querendo dizer que tudo isso foi graças ao Dominguinhos. Então, assim, se eu sou alguma coisa hoje na música, eu devo tudo e mais alguma coisa ao Dominguinhos. Eu diria, iria mais longe, que é uma relação que transpassa, que vai além da história só da música. É uma relação de amizade, quase que de pai para filho, musicalmente falando. Daqui. Aí vai por aí. Amigos, a gente encontra. O mundo não é só aqui. Repare naquela estrada, que distância nos levará. Eu tenho aqui, na certa terei por lá, segredos de um caminhão, fronteiras por desvendar. Não diga que eu me perdi, não mande me procurar. Cidades que eu nunca vi são casas e braços a me agasalhar. Passa como passam os dias. Se o calendário acabar, eu faço voltar o tempo. Não diga que eu fiquei sozinho. Não mande alguém me acompanhar. Repara, a multidão precisa de alguém mais alto a me guiar. Vamos nós. Quem me levará sou eu. Não diga que eu não levo a guia de quem souber me amar. Quem me leva sou eu, quem regressa sou eu. Não diga que eu não levo a guia de quem souber.